E aí galera, beleza? Bom dia pra vocês aí. Hoje é segunda-feira, dia 22 de agosto. Tô aqui em Cambé. Falaram que era Londrina, mas era região metropolitana, né? Região metropolitana de Londrina, Cambé. Vamos fazer um descarregamento aqui. Saí ontem à noite de Curitiba. Saí umas 7, 7h30 da noite. Aí eu não gravei nada na estrada porque tava. É um trecho que é muito escuro e não tem muito o que gravar assim. De dia é bom, de dia deve ser bem bonito pra gravar ali. Mas à noite aí eu acabei não gravando nada porque eu ia ter que usar a luz alta e como é pista simples, a maior parte do trecho, eu ia acabar atrapalhando os outros motoristas, né? Então daí eu resolvi deixar pra gravar hoje de dia. Hoje de dia eu gravo alguma coisa aí. Daqui eu vou carregar para São Paulo, não sei ainda que lugar de São Paulo, mas vamos carregar para São Paulo. Esse vídeo aqui é para mandar um salve para a galerinha que se inscreveu aí ultimamente, né? E para os antigos também, né? Que eu consegui anotar ali. Mas antes de eu começar a dar o salve, eu estou usando um microfone de ouvido aqui, ó. Deixa eu também falar um negócio. Assim, eu procurei muito um fone de ouvido com microfone Bluetooth, mas eu não achei. Aí eu tentei encontrar um extensor, três vias, para poder usar o fone de ouvido mesmo como microfone, né? Que dele não ia ficar aparecendo tudo assim, né? Não tem que ficar com ele no ouvido, nada. Ele não ia ficar aparecendo, eu procurei também, mas não encontrei. Mas eu tô atrás disso aí, tô tentando fazer o máximo aí para melhorar a qualidade do áudio aí. Agora deve estar bom o áudio, não sei, daqui a pouco eu vou testar para ver, vou ver o vídeo para ver como ficou. Porque eu tô parado, o motor tá desligado e eu tô usando o foninho aqui, só para ter uma ideia, né, para ver se não vai ficar muito alto, muito baixo. Mas é só pro pessoal aí, né, ficar ciente aí, né, que eu tô tentando achar, comprar os acessórios, alguma coisa, devagar eu vou tentando melhorar alguma coisa aí que precise aí, né. A minha cara não tem como melhorar, só se nascer de novo. Mas então daí, e outra coisa, eu vou dar o salve, né, vou mandar um salve pra galera aí, que teve uma galerinha, olha, tá bom, né, já tenho com 130 e... acho que... não lembro agora, tem mais de 130 e poucos inscritos aí, eu tô bem contente, sabe, tá... a galerinha tá se inscrevendo aí, tem uma galerinha comentando, e é bem bacana, isso aí... incentiva a gente, né, a continuar gravando os vídeos aí pra fazer o canal crescer. Mas assim, né, nessa lista que eu vou fazer, se por um acaso ficou alguém que tá inscrito no canal, ficou alguém sem eu falar o nome, é porque eu não achei na lista ali. Eu levei mais ou menos uma hora e pouco procurando nos comentários o nome de todo mundo, né, Que faz os comentários, que só nos comentários tem como saber quem está inscrito, né? Se não tiver comentário, não tem como saber quem está inscrito e não tem como eu dizer o nome da pessoa, né? Então daí vamos fazer o seguinte, galera, nesse vídeo que é do salve, quem eu não falar o nome, põe ali, ó, manda um salve para mim que você não me falou, entendeu? Nesse vídeo, exclusivamente nesse vídeo aqui, faça esse tipo de comentário pedindo um salve nesse vídeo, que daí fica mais fácil de eu achar, eu não preciso ficar procurando em todos os vídeos. Aí facilita bastante pra mim e com certeza daí quem ficou sem um salve aí vai estar levando um salve aí, tá bom? Não é grande coisa, né, mas é legal, né, eu gosto também de mandar um salve pra galera aí. Então daí quem por um acaso eu não falar, é porque eu não achei o nome ali, eu procurei todos os vídeos possíveis ali, procurei no Analytics do canal Google Mais, do Google Mais, eu procurei no Analytics do meu canal no YouTube ali, pra achar o máximo possível, né, do nome das pessoas que estão inscritas, que estão comentando aí, tá bom? Então se alguém ficou pra trás, me perdoa, não é por mal, não é a intenção. Então peço por favor que comente ali, ó, eu não recebi, entendeu? Manda ali o nome ali certinho ali, que se quiser mandar a cidade também pode mandar, que eu vou estar fazendo um vídeo logo na sequência aí, tá bom? Tudo em cima baseado nas pessoas que comentarem nesse vídeo aqui, tá ok? Então esse vídeo vai ser exclusivo para o pessoal comentar a respeito do salve aí, tá bom? Então vamos começar lá. Eu fiz uma listinha aqui, até que é uma listinha grande, uma listinha bem caprichada até.
tá bom? Então vamos lá. Quero mandar aí um alô aí pro Roberto Gol. Deve ser o nome do canal dele, né? Gol. Deve ter alguma coisa a ver com o carro aí. Um abraço, Roberto. Você tá documentando aí. Muito obrigado pela presença. O Leandro Rocha, que já sempre tá no canal aí, o Leandrão. Bruno Gomes. O Bruno Gomes é um cara mesmo. Ele sempre tá compartilhando os vídeos, sempre tá compartilhando no canal lá dos Amigos da Estrada lá. Valeu, Brunão. Você é um cara 10 mesmo. O canal Anderson Baiano. Abraço, Anderson. Deve ser um canal bacana. Eu não tive a oportunidade de ver lá teu canal, mas eu vou estar vendo lá, vou estar assistindo lá, me inscrevendo lá assim que possível, tá bom, mano? O Magno Miranda, né? O William Nelson, a mãe dele deve ter feito uma homenagem, né, ao Willie Nelson, aquele cantor lá country lá, né? Eu imagino. Não leva mal, é só brincadeira, só ele. O Edilson 407, um abração pra ele. O Gafanhoto, andou dando uns pulos aqui no canal, tá por aí. Valeu, Gafanhoto. Lucas Gomes. O Humberto Paris. O Humberto Paris, esse tempo, fez uma sugestão de vídeo lá. Com relação à segurança nas estradas e com relação a assalto, postos, essas coisas assim. Eu vou fazer esse vídeo, tá? Não esqueci, não. O Márcio Gonçalves, que me deu um susto, falou que não tinha gostado do vídeo. Depois eu fui ler o comentário inteiro, era porque era curto, mas tem vídeos mais, maiores aí, Márcio. O Tarciano. O Dagoberto Soares, o Tarciano é ali de Itapsirica ali. Dagoberto Soares, o Yuri Antônio, valeu Yuri, muito obrigado. O JB Arruda também está direção com nós aí. O Mirvard está lá nos Estados Unidos. Ô Mirvard, muito obrigado pela presença aí. Ele tem um canal lá, o Presta Atenção Brasil, galera, dá uma conferida lá no canal do Mirvard lá. Tiago Pedro Leal, o Daniel Santos, o Matheus Faria. O Ezequiel Silva também deu uma ideia de fazer um vídeo com sequência, escrevendo o nome, tudo certinho ali. Eu vou fazer isso daí, Ezequiel, fica tranquilo. O Alencar, da Rota do Cimento, tem um canal lá no YouTube também. Um abraço, Alencar. O Vitinho Alves, valeu Vitinho, muito obrigado aí, valeu. Aparece sempre no canal aí, continua com a gente aí. O Dr. Baliza, muito obrigado Dr. Baliza, valeu pela presença. Vamos lá. A outra listinha aqui, o Leandro Carneiro. Cássio Ribeiro também é dos antigos, Leandro. O Paulinho De Luca, muito obrigado pela presença. Rodrigo Gonçalves, valeu Rodrigão. QRA Red. O Thiago Rodrigues Neves, um abraço para vocês aí. Alexandre Gotardo, abração. Valdir Farias Cabral, um abraço para vocês. Ivan Machado. Campanha, eu não sei se é Campa Nha ou é Campanha o nome do canal. Muito obrigado pela presença aí, Campanha. O M. Abreu, que é lá do Amigos da Estrada também. Bruno Gonçalves. Deixa eu ver o nome do rapaz aqui. Vadome Fote. Vadome Fute, eu não sei, mas é mais ou menos por aí. Depois você me corrija no vídeo aí, se for o caso. E o Guizinho Silva. Essa é a galera que eu consegui captar, pegar os nomes aqui dos que estão inscritos. Então aqueles que eu deixei de falar nesse vídeo, por favor, nesse vídeo mesmo, comenta embaixo ali e puxa minha orelha ali que eu vou estar fazendo um vídeo exclusivo para vocês aí, tá bom galera? Então bacana mesmo. Essa outra listinha pequenininha aqui é da galera lá do canal dos Amigos da Estrada, canal não, do grupo do WhatsApp, Amigos da Estrada, lá vou mandar um abraço para eles. O Mirvard também tá lá, o Clandestino Channel que tá lá na Inglaterra. André Pareja também tem um canal, o Gilson BR, o Matheus Alex, o Bruninho, DJ Eduardo Pacheco, abraço, DJ Adriano Teófilo, o Vitor, Alexandre Silva, o Wellington Luiz, a Gláucia Bergamin, o Bruno Gomes, que é o Brunão lá, que sempre está compartilhando meus vídeos, valeu Bruno, você é um cara 10 mesmo. Mikael. O canal do Beto Brasil. Ô Betão, um abraço pra você Betão, você é excelente, um cara nota 10 mesmo, humildade sempre. Rafa Cruz, o Rodolfo Nascimento, valeu Rodolfo. O Gil Emanuel, o Alencar Araújo, que é do Rota no Cimento. M. Abreu. E tem mais uma galera lá no grupo lá que eu não consegui captar o nome, beleza? Galera, tá acabando o tempo do vídeo aí, um abraço pra todos vocês, desculpa se eu ficou alguém pra trás aí, mas não é a intenção, então comenta nesse vídeo aqui, tá bom? Comenta aí que eu vou estar fazendo um vídeo assim que possível, mandando um abraço pra vocês. O Eterno abençoe, tenham fé sempre, não desistam dos sonhos e tamo junto aí galera, um abraço pra vocês. Fiquem na paz do Eterno aí, ele abençoe a vida de cada um.